malta do aço, vamos andar em mais um Ibiza, vocês já vão reclamar, é só fumarentes, é só fumo, nananã. Pá, para já desculpem lá o barulho aqui do AC, porque está um calor dos diabos e a gente tem que andar com o AC. Se vocês ouvirem a ventilação, tem que ser. Hoje ando no Ibiza, do lado errado, é o Ibiza UK, made in UK. Tem algumas vitaminas aqui do nosso amigo Tuga. Ele já vai revelar o que é que tem, o que é que fez, onde é que fez, para vocês saberem. Entretanto, vou sair aqui só numa terceirazinha, só para apimentar o vídeo. Vá, até já, subscrevam, partilhem e... Oiçam. Vocês gostam disto que eu sei, vocês gostam disto que eu sei. Vai, até já. Trouxe-me um Ibiza com o volante do lado errado e agora vamos lá ver se eu me ajeito a meter mudanças com a mão esquerda, que isto é um problema. Amigo Luís, diz-me lá, já tiraste os óculos? Assim está bem, se quer para a malta te ver a cara, ver-te a suar dos olhos. Está muita luz. Está muita luz, até ao fusca. Diz-me lá, em que é que andamos, o que é que me trazes aqui para a malta ver? Um Ibiza 6L 2008, o PD-130, tem uns pozinhos. Isto nada... é de 2008. E compraste original ou já? Original, tem... original. Isto lá é muito comum, estes carros? É. É, lá é, é comum e não é caro. O corte é brutal. E, pronto, faz fumo, tem uns colovers AP, tem... Ah, sim, vamos lá então de suspensão, que ele está a rir, já deu para ver que ele está a rir. AP. É AP? AP, sim. Mas que molda, suspensão, molda, tudo completo? Tudo completo. Completo? O kit todo. E de pneus? Pneus atrás tem uns Nankang e à frente são tão erro também. Também? Acho que é também. E qual é a medida que tens? 205, 45, 17. 17. Tem jantes do Cupra. Aí está. Ouve, digo-te já, isto andado deste lado para mim é bué da estranha. É bué da estranha. Exterior, não tens mais nada? Ah, tens estas jantes não são as de origem? Não, estas jantes são as do Cupra. São as do Cupra. Isto era um FR, é o FR. Ah, isto é, exatamente, este é o FR, tens é o chamado PEC Cupra. Sim, sim. PEC Cupra. É. Trocaste quê? Só as jantes? Ou tens mais? Não, só troquei as jantes, é. Os para-choques e são os originais? Sete do original, sim. São os originais. Está tudo original. Só nestes Ibizas troca tudo, é para-choques, é tudo. Não, este vem assim, tem uns washers para... Lava faróis, tem... é muitos extras. Pois, que ele traz Shannon já tudo, sim, de origem. Sim, sim. Por isso é que tem os lava faróis. Tem, e tem. Ah, bacana. Amigo Luís, antes de irmos para a parte da mecânica, posso lhe puxar? Podes, então. Ah, vieste cá para isso? Pois, vamos fazer um videozinho.
Escapa isso. Aí vamos lá ver se eu sei mudar mudanças do lado esquerdo. Ah. Tem-me safo. E é o gajo roça. Roça. Ele está abaixo de quantos centímetros, sabes? Não faço. Deve estar para aí 6, não? 6, 5 e meio. Eu já tive que subir quando tinha pneus novos à frente, roçava, já fez bem. Não, mas ele, se a gente curvar assim mais agressivo, o seu... Então diz-me lá, de... ainda na estética, não, ou seja, estética não, assim, visível da parte de fora, também tens ali estes discos diferentes. Quais são os discos que tens? Tenho os Mitex à frente com pastilhas da ABC e atrás tenho o kit da Cupra, da Brembo. Tudo da Brembo atrás. Da Brembo, aqueles ranhurados. Sim. Notaste muita melhora na travagem, porque este carro já é um muito bom a travar. De origem é muito bom. Nota-se ligeiramente. Este carro, por acaso, é daqueles carros que, mesmo de origem, tem uma travagem já muito boa. Então vamos lá, e de mecânica, o que é que isto tem? Mecânica tem assim, por um remap da MTR, tem um intercooler da Cupra. O IC frontal é o Cupra. É. IGR piada. Anulaste a IGR? IGR da Armada. Em termos de turbo, tens o original 17? Está de origem, 1749. Injetor, estado de origem, o carro dia a dia, depois começa a fazer muita fome e depois já está em cima do lugar. Este é o teu carro de dia a dia lá? Dia a dia, este. Então tens o kit básico, sim. Eletrónica, sim, sim. IC, sim. Mas ele sai assim de segunda. O carro sai bem, não? Mas está fixe, não? Nunca foi a máquina, não faço a mínima. É o bom destes turbos. Tu carregas e eles têm turbo mais cedo. O pessoal quando mete aquele, por exemplo, a sair assim, como a gente saiu, às 1500, 2000, num turbo grande é impensável. Que ele vai ali a fazer fumo e depois é que... a gente neste carro, carregas pouco, baixa... Logo, baixa a rotação, vais carregar. Pumba, e ele puxa logo. Tem logo peito, meu. Assim carregas, tem logo peito. Turbo grande, já demora aqui. Já tens que puxá-las muito para a próxima que meteres, ele já agarrar lá em cima. O que é que tens? Tenho 62.000, desde lá da frente do turbo até lá atrás, sem panela. Sem catalisador, sem panela nenhuma? Nada, só XXL ponteira. É? Só tens mesmo tubo, panela, mais nada? Nem panela. Nem panela, é só mesmo a ponteira? Tudo, só a ponteira lá atrás, não há ali panelas nenhumas a tirar nada ao carro. Olha, estás a dizer que o teu carro está a fazer fumo, olha ali um, de origem a fazer fumo. E a gente estamos a andar com o controle de tração. Sei que ele vai aqui, está ligado. Agora estava a ver aqui isto a piscar e assim, porque qualquer mudança que a gente carrega, o gajo escreve logo. Mas a travagem está muito fixe, meu. Isto andar de volante à direita é muito estranho, meu. Eu gosto dos Ibizas a curvar e a malta caiu-me em cima à brava. E os Ibizas não curvam nada. Mas eu sou sincero, meu. Eu gosto dos Ibizas a curvar. Eu gosto dos Ibizas a curvar, meu. Eu gosto. Sim.
muito recebi... Tem da suspensão, então tinha só molas e parecia um cavalo de pau. Recebi muitas críticas, o Ibiza não curva nada. Epá, eu sou de sincero, eu gosto do Ibiza curvar, meu. Pá, também lá está, se tendo uma boa suspensão, como tu já tens, sim, um bom pneu, como tu já tens, já melhora aqui, já não é o chamado padrão de Ibiza, já tem aqui algumas coisinhas. Mas, pá, ainda assim, eu curto. A nível de mecânica, estás a pensar ficar por aqui ou queres fazer? Sim, se for o dia a dia, o carro dia a dia fica por aqui, porque se eu vou estar a mexer, depois podem estar à boxe. Pois, não queres estar a metê-lo muito full power para não correr riscos. Porque lá o material não é caro, é mais é mão de obras, mas estar a mexer e depois ter problemas, fica a pé, ainda não me deu nada de problemas duas vindas à tuga com isto e a máquina não se nega a nada. Não se nega a nada. Não, pá, este motorzinho, venha quem vier, este motorzinho é muito serviços bom. A tempo, níveis, óleo, ou gás óleo do bom, nunca se negou nada. Nunca se negou nada. Este carro lá, UK, é relativamente barato, não é acessível? Sim, sim. Tu compras este carrinho e que não é de 2 lugares, este é de 5. Este é de 5, exatamente. Este é de 5 de 5 lugares. Isto apanhas lá para rondar que preços? 2.500, 2.000 libras. É isso, dá quanto em euros, mais ou menos? 1.900 euros, 2.000 euros? Por aí, pode ser que arranjes por aí. E há muita peça, há muita coisa também para isto. Tens ideia de quantos cavalos é que isto tem? Nunca levei a máquina, mas deve ter perto de 200. Deve andar a rondar ali os 200. Então o PD-130, se tiver com 200 que o tem, acho que... Sim, deve rondar, era o que eu ia dizer. Ia-te perguntar a potência, mas ele deve rondar aí... Porque é o normal destes carros. Eletrónica, linha, IC e tal, faz ali 200 cavalinhos. E é como eu estava a dizer. Tem um filtro da CDA... Fica eficiente. Ali, podes. Tens a BMC? BMC o filtro, sim, CDA. CDA, sim, é. Sim, está logo ali à frente a apanhar o arzinho da grelha e nestes dias bem que faz falta ele ir buscar o ar fresco. De interior, vocês também querem sempre saber dos interiores? De interior, não. Não tem nada assim de especial? Bancos todos de FR, origem. Que isto é um FR de origem. Tem aqui um rádio 2 DIN com GPS, essas mariquices todas. O manómetro turbo, porque lá está, faz parte, e ele faz um bar e pouco, um bar e 3, um bar e 4, 10, toca ali às vezes no e-mail, baixo, espetáculo. Ainda a nível de estética, ele tem os vidros escuros, mas isto foste tu que fizeste. Sim, eu meto perigo lá nos carros, não só nos tubas, mas no que vai aparecendo. Então, malta do quem? Se vê o meu canal, se quiserem películas, falem aqui com o homem. O homem mete. Lá é legal, tens estas películas. É. Aqui levavas logo uma ripada que até arrepias. À frente eles querem o legal cheio, o road legal, que não lhes dizem, mas muita gente não vai para o. Pois aqui não. Não vai para o legal. Aqui tens que legalizar e é só 30%, se não me engano, acho que tem que estar ali 30%, pronto, e eles apertam muito. Tenho que olhar para o lado errado porque a câmara está desse lado, estou habituado a ter a câmara deste. Está feito, estamos no Ibiza com pouco material, eficiente, sai bem de baixas, sem muito stress. Do nosso amigo aqui que está lá em UK a batalhar para vir para aqui para a Tuga, curtir este solzinho que é a maneira. Subscrevam, partilhem, vou deixar na descrição, depois mandas-me o gajo que fez a repro, vou deixar aqui na descrição, para quem estiver em UK se quiser. Já sabe onde é que há de ir meter gajos nos Ibizas. Ah, malta, fiquem bem, grande abraço e grande gás! Malta, vocês ficaram até ao fim para ver como é que eu arrancava de volante à direita e metia-me dessas com a mão esquerda. Só mesmo à espera que eu desse um grande prego, não é?
Vamos lá ver se eu me safo. Este carro também tem um launch control, não é? Tem. Yeah. Posso? Pode. Espetáculo. Não falhei! Não falhei! Espetáculo! Ah, malta, vá! Fiquem aí, esperem por próximos vídeos. Que isto está feito, vá! Gás!